Parece que desde o nascimento, as pessoas já sabem tudo sobre você. Eu sei que quando você me vê, você pensa grande, assustador. Só que eu sou um pouco mais... complexo. Quase te matei, foi mal. Ai! Ferdinando tem a vida perfeita. Quem é meu meninão? Até que um dia... É tudo seu. Tudo muda. Houve um engano! Nina! Ferdinando! Dos criadores de Rio e a Era do Gelo. Eu quero apresentar o Toro Novo. Eu não te conheço, mas eu não tenho medo a você. Vamos, tá falando com o traseiro dele. Ah, sua... cabrinha. Agora tá falando com o meu. Não devora a gente, por favor. Meu maior medo é morrer devorado. Quem são vocês? Eu sou Luna. Eu sou Doce. E eu sou Quatro. O que houve com o Três? Não falamos sobre o Três. Eu tenho que voltar pra casa. Tá queimando. É só pular. Só que não. Dá até pena de você. Bate o casco, Reda. Em breve... Tem lugares lá fora onde vocês não são punidos por serem como são. Eu vou sair desse lugar e não vou deixar ninguém pra trás. Melhor plano de todos! Vamos pra casa, gente! Aí, dá pra tentar ser menos barulhento? I was younger then. Entra todo mundo! A única coisa maior que o coração dele será a volta para casa. Coelhinho! Mamão com açúcar. A Touro Mamão. O Touro Ferdinando. Janeiro nos cinemas em Real D 3D e 3D digital. Yeah.